Leve, eficiente e econômica. Esta é a J5000, lavadora de alta pressão residencial da Jactoclean. Fabricada no Brasil, possui mangueira de longo alcance, gatilho com trava de segurança e qualidade superior. Com a J5000 da Jactoclean, a economia de água é de até 80%. J5000, a sujeira sai, a beleza fica. Jactoclean, produtos de confiança, limpeza de qualidade.